E galera, chegou aqui o Dell G3. Tentar fazer o unboxing aqui desse Dell G3. Improvisado. Aqui já tem o cabo de energia, padrão normal, parece cabo de desktop. O carregador vem solto aqui. Nossa, o tamanho do carregador, né? Carregador de 240 watts. Aí sim, agora deu ok. Enorme o carregador. Vem tudo solto aqui dentro. Não tem mais nada na caixa, são os documentos ali. Os manualzinhos de instrução aqui. Termo de garantia. Tirar esse negócio. Essas proteções aqui. Aqui. Parte de trás do G3 aqui. Vamos ver, não dá pra ver nada aqui embaixo. A dissipação dele, vem escrito G3 aqui. Do lado ele tem cabo de segurança, 2 USB 3.1, leitor de SD e um fone de ouvido. O alto-falante sai aqui por baixo, atrás não tem nada, só saída de ar. Entra por baixo, sai por trás. Ali a entrada da energia, um mini DisplayPort, HDMI, outro 3.1 USB. RJ45 e uma Type-C. Só que essa Type-C aqui, quando vem com a NVIDIA 2060, é uma Thunderbolt. Quando é 1660, não é Thunderbolt, é uma Type-C normal com saída de vídeo. Ó, Core i7 de 10ª geração. Olha, vem com biometria aqui já. Vamos ligar aqui pra ver. Pra galera ter noção do tamanho do carregador, esse aqui é o Galaxy A10. É maior que o celular, cara, o carregador. Teclado retroiluminado RGB, da hora, hein? A galera já tem que mais ou menos entender aqui, ó, que como a dobradiça dele é no meio, tá tendo bastante problema de, por exemplo, aqui, ó, é no meio, né? Se você puxar por aqui, ó, viu como força a dobradiça? Você sempre tem que fechar pelo meio, ó. Nunca puxe pelo canto, galera. Se você, como a dobradiça é no meio, se você puxar por aqui, força e é capaz de quebrar a dobradiça. E na internet, se você procurar, você vai ver que tem bastante Dell G3 com a dobradiça quebrada já. Gostei do touchpad aqui, né? Bem intuitivo, só que ele só clica embaixo, em cima não clica. Mas ele é bem lisinho, o dedo não enrosca e o clique é bem sensível ao toque, né? O teclado aqui é bem dividido para não se perder, você pode vir com o tato aqui e saber que aqui é flecha nas direcionais, o Enter. O botão é bem separado aqui em cima, né? Eu achei legal que ele tem leitor de digital, né? Interessante. Até agora não tá fazendo barulho. Ó, passo a mão aqui, ele acende o teclado lá já. Isso eu acho da hora. Tem uns que você tem que apertar uma tecla para acender o teclado iluminado. Eu já não gostei que a webcam não tem tampa. Deixa eu focar aqui. Não tem tampa essa webcam. Ela fica exposta o tempo inteiro aqui. Ainda mais hoje em dia que tem vários problemas de privacidade, né? É um processador 10750H de 2.6 GHz que vai até 5.0 GHz no Turbo Buster aqui. Memória RAM de 16 GB, 2933 GHz. De frequência, tem um M2 SSD M2 PCI NVMe de 512 GB, uma GPU HD Graphics integrada e mais uma GeForce RTX 2060. E como ele tem uma 2060, então aquela Type-C, certeza que é uma Thunderbolt. No site diz, né, que quando vem com a RTX 2060, a Type-C não é uma Type-C, é uma Thunderbolt, na verdade. 6 GB dedicado DDR. É para ser DDR6 aqui, depois eu vou me informar certinho. 6 GB DDR6 porque é processador de 10ª geração, né? Vamos ver quantos os núcleos aqui. 12 núcleos, né? 6/12, né? 6 núcleos e 12 threads. A webcam dele é bem nítida. Vamos ver aqui. Ó, é quase 1 megapixel. Ele grava em 720, tem 0.9 megapixels. É bom. Grava em HD, 60 Hz. Eu vou ligar a estabilização digital aqui. A câmera é boa, gostei. Coisa que eu achei engraçada é que ele já vem com 50% de bateria, mas não ligou. Enquanto eu não coloquei o cabo, ele não ligou. Engraçado isso. Em Full HD o vídeo tá rodando de boa, porém 4K aqui pra ver. A tela dele é linda, hein? Show, espetáculo de tela. Vamos ver rodando um vídeo em 4K. O gerenciamento dele acho que não tá nem coçando, né? Vamos lá, tá em 19, 7, dá uma variação pequena ali de processamento.
Ela tá usando mais de 50% da GPU interna. A GPU externa tá desligada. CPU tá bem de boa, 4K, hein? Nem coça o processador, né? E que tela, hein? Show de bola essa tela. Nossa. Só que esse computador tem problema de superaquecimento. A Dell não pensou muito bem no aquecimento dele. Vamos ver o áudio. O áudio sai daqui. Que tela, hein? Dá a impressão que eu tô entrando dentro da filmagem. A tela dele é animal, hein? E é isso aí, esse foi o unboxing e primeiras impressões do Dell G3. Com a NVIDIA 2060. Quem gostou deixa um like, quem não é inscrito se inscreve no canal. E já tô montando o próximo vídeo, galera. Até a próxima.